Pera aí, sai de perto da porta, sai de perto da porta, vou tacar fogo. Fica olhando aí que eu vou pelo outro lado. Se matou? Eu acertei alguma coisa ainda. Ele deve ter jogado a granada no fogo, a granada explodiu nele. Aham. Uhum. E eu acho que eu peguei a kill porque eu dei hit mark. Dei mais uma. Acabou a munição de uma das HS minhas pistolas, velho. HS vagabundo, boa, eu vou conferir boa, boa, esse boa, merda. Boa, boa. Calma, eu vou conferir porque eu não sei, vou rushar nele. Tô carregando minha outra pistola, mas vamos indo. Tô abrindo pra direita aqui. Ó o outro vagabundo lá. Vamos lá. Direita aí. Já vi. Dei uma. Acertei. Boa. Errei. Acertei de novo. Matei. Boa, linda. Eu vi a cor vermelha, daí eu voltei e ele tá com fogo no coisa. Tô vendo ele. Acabou de aparecer, ele já viu a gente. Ah, eu tava. Matou. Boa. Eu tava querendo na mira. Caralho, CCL. Eu achei que ele botou a cara aí. Ele não sabe que a gente tá aqui, velho. Não se mexe. Não troca de arma. Para de esperar. Eu tava com a mira na cabeça dele, viado. Sai daqui, vai cair granada. Vai. Vai. Tomou uma. Boa. Player, nessa entrada aí, perto dessa entrada aí. Aqui na minha esquerda. Indo pela esquerda da porta aqui. Aí, ó. Fodeu. Boa. Nossa senhora, você quase morreu. Tamo junto? Cara. Só se moca, qualquer coisa. Acertei outro vagabundo. Correu pra onde, você viu? Beleza. Cara, ele correu? Boa. Boa. Idioma. E aqui não aparece idioma. Cadê? Esquerda. É isso aí, aí nesse muro aí. Pra tua direita. Só ruxar que você mata. Boa. Não matou. Ah, velho, para que eu tomei na crossbow, mano. Boa. É cross essa merda. Ouch. Meu medo mesmo é o cara abrir essa janela e me dar um tiro. Eu não vou nem ver, tá ligado? Esse é o meu grande problema. Cadê tudo mesmo? Boa. Eu vou rushar contigo. Outro tá no bagulho. HS. Boa, linda. Sparks, eu não sei o que esse aqui que é de Sparks, deixa eu ver. Não, mas aqui precisa. HS. Vai. Boa. Só que o cara pode estar de 12, isso que é foda. Pegou ele aonde? Ah, bem na final janela, velho. Qual delas? Essa, marquei. Caralho, mas como que alguém pegou o bagulho agora? Tá aqui, do meu lado, vagabundo. Tá de 12, que desgraçado, velho. É. Tá aqui o maluco, hein? HS1 deles. Boa. Ai, caralho, peraí que eu tô muito longe. Nossa senhora, o que foi isso, man? Aonde que ele tava? Tá na minha frente. De 12? De 12.
Mais um, mais um, mais um, mais um. Nossa, boa, moleque. Boa. Oh, boy. Essa foi, mano, filé, cara. Tô procurando ainda. Achei. Morto. Marco, você vê o outro. Boa. Achei. Fui marcar, eu perdi a mira dele. O parceiro dele caiu aqui mais ou menos. É, o parceiro dele caiu bem ali, ó. PS. Linda. Merda. Tá, um morreu. A Raiz matou um. Cadê o outro? Só marcar. A Raiz matou um, hein? HS! Boa! Vai me chamar de hack, na moral? Calma, deixa ele, calma. Vai, levanta, levanta. Abre o coelho. Oh, man! Entra de novo. É, esse puto tava de 12. Ele tava se curando, eu dei flechado, ele não morreu. Você é mole? Beleza, passou com o boss lá. Pegou bala. Oh, man! Tá morto. Tem outro. Certeza? Certeza, cara. Para de falar no áudio e correr, animal. Se ele aparecer lá no fundo, eu consigo dar tiro dele. Nossa, matou o cara. Tem caralho. Um. Calma que tem dois ainda. Caralho. Caralho. Matou. Deixa eu ver se ele vem lutear. Estou indo lutear. Calma, calma. Se ele parar, eu atiro. Ele parou pra reviver o parceiro, calma. Tem... Eles vão lutear, eles não vão reviver. É uma dupla que tá aí agora. Parou, parou, posso atirar, posso atirar. Manda bala, manda, manda! Correu pra lá. Nossa, o cara não tem noção de onde você tá, velho. Ele tentou me varar. Um tiro quase pegou em mim, velho. Ah, errei o cara, velho. Ah, não. Caralho. Merda, olha onde que pegou o negócio, cara. Bicho. Boa, fica quietinho, fica quietinho. Ninguém se mexe. É muita sujeira, cara. Não tem como, mano. Mano, esse ferro tá fazendo um puta de um brilho na minha cabeça. O cara tá lá no telhado, ó. Tá, ele tá lá. Tomei na cara. Calma, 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 deixa eu ver. O parceiro deve ter falado, eu morri de 5 metros de distância. Aí pronto, o cara já sabia que tava ali. Calma. Ele tá aqui, posso ir? Ué, você que sabe. Cuidado que você tá fazendo sombra aí. É esse maluco aqui? É, esse mesmo. Oh, meu. Boa.